A galera já chegou agora do percurso que fez. Estamos aqui do lado do Matheus, que é de Cordeiro, né, Matheus? O que você achou do percurso aí? Você fez qual deles? O de 25 quilômetros ou de 50 quilômetros? Eu fiz o de 45 quilômetros. Tava muito maneiro. Trilha. Trilha muito maneira e as descidas bem técnicas. E o pessoal aí tá de parabéns da organização. E a chuva atrapalhou um pouco? Como é que estava a dificuldade do circuito? Nada, a chuva só ajudou, aquela adrenalina, chão molhado, medo de cair, aí a pessoa fica mais tensa, se solta bem ali na trilha. Eventos como esse tem que acontecer mais vezes aqui na região, né? Porque você vê que é um evento bacana, depois agrega todo mundo aqui. Sim, seria bom bater mais, porque agora também está crescendo muito o esporte aqui na região e... Se tivesse mais, assim, também apoio do Prefeitura, Secretaria de Esporte, seria... A gente ia ficar muito feliz aí. Agora aqui com o Júlio, que foi um dos organizadores do evento, né, Júlio? Pô, um evento bem organizado, tá bonito, é bem frequentado, assim, uma galera boa, né, que participa mesmo do pedal na região aí, né? A musiquinha, tudo de bom pra um domingo à tarde, né? Fica agradável, né, meu irmão? Parabéns aí pelo evento. Pô, o evento tá sendo muito bom. Vem um pessoal até de Macaé, tem um pessoal de Minas, pessoal de Idade, vem muita gente de fora. Programa, evento bem organizado, o pessoal tá gostando. Uma comidinha bem feita, cafezinho foi na moral, trilha na moral, percurso bom, todo mundo adorou, muita natureza, muita coisa boa, muita adrenalina. Tem muita gente ainda no trajeto ainda pra chegar? Tô uma galera pra chegar ainda, mas tá todo mundo já... Tudo normal, por enquanto. Nenhum acidente, nada, graças a Deus. Esse é o segundo evento, né, Júlio? Eu acho que eventos como esse, a tendência é que no futuro hajam mais eventos como esse, né? Com certeza. No primeiro evento não deu pra sortear uma bicicleta. Agora, mas no segundo evento já sorteamos duas. Quem sabe no terceiro evento sorteia quatro. É isso mesmo, tem que pensar assim e, claro, torcer para que vocês possam também ter o apoio não só da iniciativa pública, mas também da privada, para que possa funcionar melhor, vocês possam agregar mais coisas ao evento, trazer mais gente, porque movimenta a cidade. É verdade, porque toda ajuda é bem-vinda, né? Principalmente se os políticos puderem ajudar, não está ajudando a gente, está ajudando o município, está levando o nome do município lá para fora. Pedir aqui pro Wesley, vou mostrar aqui a galera de Cantagalo aqui, pessoal de Cordeiro lá atrás, tá entendendo? Então tem bastante coisa aí, né, Júlio? Então, finalizou com chave de ouro, né? Fechou com chave de ouro, graças a Deus. Importante que, ó, foi sucesso total, 100% elogiando o evento. Estamos aqui com um dos organizadores, o Marcelo Negão, do Boteco do Gão, que é um parceiro da TV, né, cara? Dá um suporte enorme pra gente aí nos eventos, nas coisas. Dia 13 de janeiro, nós vamos estar lá na cobertura lá da Chopada do Gão. E, pô, Marcelo, assim, um evento que vem agregar, né? A gente sabe que o momento não ajuda, mas acontecendo eventos como esse, assim que o país decolar, eu acho que tenho certeza que os outros eventos ainda vão ser ainda mais, ainda com muito mais adesão das pessoas, muito mais movimento, mas você vê que é um evento bem bacana, né? Não, com certeza. Boa tarde a todos aí. O problema é o seguinte, cara, o período de chuva que a gente estava precisando e veio numa hora imprópria para o evento, mas boa para o município, para o povo. Mas, cara, não pode desanimar. Hoje está assim, amanhã está melhor, cara. Entendeu? E é o que você falou,
a dificuldade do país, muita gente de fora. Pô, o Gastão vem, leva a família. Então o nego hoje pesa. A atriz do Galo também sofreu essa mesma coisa. De 1.000 caiu para 500. E vai, cara. A organização tá boa, o pessoal gostou muito do circuito. Puxado. O Cantagalo é alto, então tem muito morro. Então não tem como escapar disso. Mas agora, show. Parabéns ao Ademir, os vizinhos lá, os ciclistas que prestigiaram o evento, pessoal de Macaé, de Conceição, não sei precisar de todos, mas Friburgo, entendeu? Valeu a rapaziada de Cantagalo que se empenhou, o pessoal que ajudou. Colaborou muito, né, para fazer a coisa acontecer. Colaborou muito, vale a pena e tem que ressaltar isso, porque tá de parabéns da turma. Tá de parabéns. O evento tá assim, mas é a circunstância. Ano que vem vai ser muito melhor. Uma coisa que eu vou até a gente combinar de coisa, a data. Trazer um pouco mais para... Anterior a novembro, que é onde a gente já sabe que é um período que já tem uma precipitação maior. De repente, agosto ou setembro. Que é agosto, é um bocadinho frio e é um clima seco. Então, favorece o ciclista. Vai pedalar, vai mais, se hidratar melhor, mas em compensação vai fluir melhor. O que é legal também, né, cara, que assim, você vê que os eventos eles estão começando a se preparar melhor para o acontecimento. Então você vê, antigamente os eventos aconteciam aqui, não tinha uma estrutura, hoje você vê que tem brinquedo para as crianças, tem pipoca, tem, você vê se instalou aqui, tem barracas, patrocinadores. Então, ou seja, a coisa começa a mudar também um pouco o perfil da forma de fazer evento na região. É a confiança dos patrocinadores. O negócio mais organizado, com certeza você vai agregar melhor. Eu, além de estar aqui, estou ajudando, estou patrocinando o evento. E vai ser sempre isso, cara. O que eu puder somar para mim e para o município, vou somar sempre. Porque, em primeiro lugar, está a nossa estrutura, família, saúde, físico. Mas o município, Cantagalo, merece, cara. A gente tem que levar essa cidade. Estão precisando. Está faltando muita coisa ainda. Mas o futuro é esse e a hora é agora. Estamos atrasados, mas nós vamos chegar lá e Cantagalo cada vez mais vai evoluir, cara. Que depende de nós, nós vamos fazer acontecer. E para quem não conhece o Boteco do Gão ainda, precisa ir lá conhecer? Com certeza, cara. Pergunta quem já foi, se gostou ou não. Quem tem essa curiosidade, vai lá de terça a domingo. Vai desfrutar de petisco, caldo, poções, cerveja maravilhosamente gelada. Uma variedade enorme. 15, 16 variedades de cervejas. E aquela comida caseira especial que as pessoas gostam e aprovam. Estamos aí. Estamos juntos aí. Graças a Deus. Quem a gente sempre gosta de entrevistar quando tem eventos nesse nível é a CCM, que é um parceiro da TV, sempre que pode estar com a gente, está aí colocando uma estrutura bacana. E você participando, você que é precursor, né, dessa prática aqui na região, né, João Cristóvão? É bom, né? É bom ver uns velhos amigos, o pessoal antigo do pedal aí, a gente fala que é os dinossauros do pedal. Fico contente de ver a turma aí. E isso aí é geração saúde, né? Até agradeço o pessoal de outra região, pessoal de Macaé, pessoal de outras cidades que vieram de longe, Cordeiro, Macuco, Bom Jardim, Monerá. A gente agradece todo mundo aí. E ano que vem a gente estão junto aí para prestigiar a turma aí. E seja bem-vindo para Cantagalo aí, que Cantagalo recebe todo mundo de braços abertos. Changes.